Toma Arco 1, tiro. arco. Arco, Nicola arco, tá. arco, arco, arco. Arco é meu, arco é meu. Tu plantado fechado do homem. Arco não, é meu. Não, nem tapete, velho. Fechado choque. Peguei arco. Matou no tapete, Gal? Tem outro arco comigo. Arco, arco 2. Peguei arco. Calma, calma, time. Mais três arcos comigo. Cala a boca. Peguei. Tapete esse cara. Nossa, velho.